Gente, espero que esteja todo mundo super bem em casa. E olhem só onde estamos hoje. Peguei uma câmera diferente pra gravar 360 graus do meu quarto todinho, porque hoje a gente veio fazer um tour por ele. Então vou mostrar tudo que tem, gente. Então espero que não fique muito grande esse vídeo. Então só vem comigo. Vou mostrar um pouquinho do meu quarto pra vocês, de como ele ficou depois da reforma. Ele já está todinho pronto. Bom, vocês sabem que eu que planejei ele, né? Eu quis que ele ficasse exatamente desse jeito e, graças a Deus, meu dom de designer ainda tá bom, né? Bom, aqui no chão a gente colocou um piso laminado, estilo madeira. Eu pintei as paredes de branco, todinhas de branco, não quis colocar outras cores. O guarda-roupa, a única coisa que eu fiz foi tirar as portas, eu não queria aquelas portas azuis de jeito nenhum. E troquei a cor desses móveis aqui, que também eram azuis, que nem tá ali ainda na minha cama, ó. Eu ainda não tirei da cama, a gente ainda não conseguiu tempo pra tirar da cama. Mas o que deu, que era o principal, que era o mais visível, a gente conseguiu mudar pro branco. Aqui eu escolhi esse papel de parede, meio ornamental. Ele é bem bonito, achei ele muito maravilhoso. Era exatamente como eu queria. E o meu pai instalou pra mim e decidi colocar ele só na parede da janela. Bom, aqui a cortina é uma cortina zebra, uma persiana zebra. Eu acho ela a coisa mais linda, achei que ficou super legal com o meu quarto. No início eu não queria essa cortina, queria uma outra, mas achei que essa ficou bem legal. Bom, aqui a cama continua sendo a mesma, coloquei aquela cadeira que era do quarto dos meus pais aqui. Aquele quadro meu de 15 anos que ficava aqui nessa parede, eu tirei, que a gente vai fazer uma outra coisa com ele. E aqui eu tava pensando em colocar a plaquinha de 100 mil inscritos quando ela chegar e se a gente bater, né? Yes, 100 mil inscritos. Bom, e aqui foi só isso mesmo, gente. Continua a mesma coisa, só está sem porta e mais organizada. E voltando aqui pra mim um pouquinho, né? Nessa parede eu dei meio que uma cagada bonita, né? No espelho, porque ele ficou muito pequenininho pra minha parede. Eu ainda quero trocar ele, mas enfim, isso é assunto pra outra hora, né, gente? Vou começar aqui no guarda-roupa. Como eu já tinha mostrado pra vocês em outro vídeo, aqui são todos os meus casacos, todas as blusas de frio. Aqui em cima, mala de viagem, tem esse travesseirinho que é um cobertor, na verdade. Serve tanto de travesseiro quanto de cobertor. Aqui um pouco mais embaixo eu tenho sapatos. Aqui tenho maquiagem. Algumas eu deixei lá no banheiro pra ficar mais organizado pra vocês conseguirem ver. É roupa e mais roupa, e roupa, e roupa, e roupa. Já mostrei pra vocês. Aqui eu deixo todos os meus cremes e perfumes. Eu adoro deixar eles assim expostos, porque assim eu consigo pegar mais fácil, enfim, deixar tudo mais organizado, mesmo que esteja cheio. Aqui tem os meus sapatos, aqui é só tênis, aqui em cima só saltos. Aqui nesse outro nicho eu tenho todos os meus acessórios, como relógio. Aqui nessas três caixinhas eu tenho colar, brinco. Aqui eu tenho mais brincos. Eu tenho, nesses três tem brinco. Aqui é uma pulseira da Swarovski, que eu amo demais. Aqui são capinhas para celular, os celulares antigos, que tá para vender. Aqui é o Bepantol, que eu passo na tatuagem. Nessa caixa eu tenho um monte de coisa, gente. Tem luz, isso aqui é uma luz quando tá de noite, sabe? Cartão do ônibus, aqui eu tenho óculos. O que eu mais tenho aqui, na verdade, é óculos. Aqui eu tenho umas caixinhas de som. Nessa caixinha aqui tem algumas coisas de cabelo. E aqui que tá essa zoninha, esse negócio aqui, gente, é pra tirar pelo de cachorro. Isso é super bom. E aqui tem uma agenda e carteira, aqui capinha de celular e mais carteira. Bom, já nesse nicho aqui eu tenho as bolsas. Ele tá um pouquinho desorganizado porque eu tenho muita bolsa só pra esses dois negocinhos. Mas aqui em cima fica as bolsas que eu menos uso.
E aqui embaixo fica as bolsas que eu mais uso. Então tem essa da Calvin Klein, da Michael, que não é minha, da minha mãe, mas fica aqui porque eu gosto de usar também. E aqui atrás tá um pouquinho zoneado, que são as bolsas que eu não uso tanto, mas uso. Bom, aqui embaixo fica onde fica o computador. Aqui fica o teclado, que tá travado, não consigo abrir. Teclado. Aqui fica a minha outra câmera, que eu gravo vídeo sempre pra vocês. Aqui embaixo tem essa gavetinha, que é do meu pai, onde ele guarda documento, guarda jogo, enfim, guarda um monte de coisa. É, aqui tem minha decoraçãozinha, torre que minhas amigas me deram, cofre que minhas amigas me deram. E nesse M aqui eu guardo alguns fios de carregador portátil, enfim. Aqui tem a minha lembrancinha de 15 anos. E aqui, gente, meu iPod. Bom, eu esqueci de mostrar aqui em cima, né, gente? Aqui em cima eu deixo essa caixinha de som, que eu adoro, e deixo mais algumas coisas que eu não uso tanto, que na verdade não tem, né, pra que usar. Aqui tem o tablet, telefone, televisão, e aqui embaixo eu tenho meu home, onde eu escuto minhas músicas no último volume pra enlouquecer os vizinhos. Aqui eu tenho algumas coisinhas jogadas também, porque às vezes eu pego. Enfim, tem umas coisinhas nada a ver aí. E aqui nesse móvel eu tenho um monte de coisa. É, aqui nesse saco eu tenho alguns relógios. Eu tenho uma caixa aqui dentro, tipo, nada a ver. Que tá tudo pra dar embora. Aqui eu tenho roupa. Lá atrás, ó, eu tenho muita roupa, gente. É que tá um pouquinho bagunçado já. Mas só coisas de faculdade, tá vendo? Só coisas de inglês, enfim. E aqui fica setor da minha caixinha de unha, unha e unha. Só tem esmalte aqui dentro, gente. E aqui é praticamente isso, não tem nada de tão interessante. E aqui embaixo eu tenho uma gavetona, gente, que na verdade era uma cama, né? Mas já eu mostro pra vocês que ela é meio complicadinha de abrir. Aqui, ó. Eu tenho calcinha, sutiã, biquíni. E aqui a mesma coisa. Pantufa, sutiã, biquíni, tudo zoneado, porque vocês sabem como eu sou, né? Pra gaveta de baixo, eu tenho algumas coisas que eu uso na faculdade. Tuas patinhas fazem barulho, você sabia? Vaquinha, senta aqui quieta. Aqui eu tenho algumas coisas que eu uso na faculdade, como esses blocões de folha vegetal. E tenho caderno, tem revista de decoração, tem várias coisas legais. E aqui nessa outra parte é onde eu guardo tudo de roupa de cama. Então aqui, ó, tem cobertor, aqui tem travesseiro, ali tem mais roupa de cama. Então essa gavetona eu fiz pra isso. Já que ninguém dorme aqui em casa nunca, não tinha por que ter um colchão aqui e ficar ocupando espaço. Então, pra aproveitar, né, eu tirei o colchão e joguei todas as minhas coisas pra cá. Foi isso, meus amores, acabou. Meu quarto é super pequenininho, né, não guardo muitas coisas especiais aqui nele. Mas então, foi isso, mostrei tudo pra vocês. Espero então que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu Instagram, meu Snapchat, meu Twitter vão estar todos aqui no final do vídeo. Então é isso, um beijo, até o próximo vídeo, gente. Tchau, fui!